Olá, boa tarde. A presidenta Dilma Rousseff está em São Paulo e lança, ao lado do ministro do Esporte, Aldo Rebelo, o projeto de construção do primeiro centro paralímpico brasileiro. A iniciativa faz parte do Plano Brasil Medalhas 2016, lançado em setembro do ano passado. Quem tem mais informações sobre o lançamento é a repórter Eliane Gonçalves. Boa tarde, Eliane. Boa tarde, Daniele. boa tarde a todos. Olha, além da presidenta Dilma Rousseff, estarão presentes aqui no evento o governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, o ministro do esporte, Aldo Rebelo, e o presidente do Comitê Paralímpico Brasileiro, Misael Conrado. Olha, o Centro Paralímpico, ele vai funcionar em uma área de 94 mil metros quadrados, localizado aqui ao sul da capital paulista. Era um terreno onde funcionava a antiga FEBEM e que foi doado pelo governo do estado de São Paulo. Já as obras serão custeadas com o um orçamento federal e estão orçadas em cerca de 110 milhões de reais. A previsão é de que o centro fique pronto numa primeira etapa até 2014 e numa segunda etapa já em 2015. E já é tratado como um dos maiores legados dos Jogos Olímpicos para a modalidade dos esportes paraolímpicos. O centro vai reunir 14 modalidades, como basquete, de cadeira de rodas, natação e atletismo. Começa daqui a pouco o lançamento, Daniele. É com você. Obrigada, Eliane. Logo mais, a TV NBR transmite ao vivo a cerimônia de lançamento do projeto de Centro Integrado de Avaliação e Laboratório da Condição Funcional do Atleta Paralímpico. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.